ginástica da igreja e elaborou sua série de regras sentada na oração e no trabalho. É padroeiro da Europa. Com esta fé em São Bento, vamos receber a procissão de entrada cantando Boa Noite, meu Pai. Yeah.
Senhor poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que fizestes o amado São Bento preclaro mestre da escola do vosso serviço, concedei que nada preferindo ao vosso amor, corramos de coração dilatado no caminho dos vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para ouvir a leitura, nossa boca anunciará sempre o louvor do Senhor, que nos chama à conversão e por meio do seu Espírito nos acompanha à fortaleza e à missão. Leitura da profecia de Oséias. Assim fala o Senhor, volta Israel para o Senhor teu Deus, porque estavas caindo em teu pecado. Vós todos encontrai palavras e voltai para o Senhor, dizendo: livra-nos de todo o mal e aceita este bem que oferecemos, o fruto de nossos lábios. A Assíria não vos salvará, não queremos montar nossos cavalos. Não chamaremos mais deuses nossos a produtos de nossas mãos. Em ti encontrará o órfão misericórdia. Hei de curar sua perversidade e me será fácil amá-los. Deles afastou-se a minha cólera. Serei como orvalho para Israel. Ele florescerá como lírio e lançará raízes como plantas do Líbano. Seus ramos não estender-se. Será seu esplendor como o da oliveira, e seu perfume como o do Líbano. Voltarão a sentar-se à minha sombra e a cultivar o trigo, e florescerão como a videira, cuja fama se iguala à do vinho do Líbano. Quem tem ainda Efraim a ver com ídolos? Sou eu que o atendo e que olho por ele. Sou como os prestes sempre verde, de mim procede teu fruto. Compreenda estas palavras, o homem sábio. Reflita sobre elas, o bom entendedor. São retos os caminhos do Senhor, e por eles andarão justos, enquanto os maus ali tropeçam e caem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Minha boca anunciará vosso louvor.
nada, lembrar-vos de tudo que eu tenho falado. Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: eis que vos envio como ovelhas no meio de lobos. Sede, portanto, prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Cuidado com os homens, porque eles vos entregarão aos tribunais e vos açoitarão nas suas sinagogas. Vós sereis levados diante de governadores e reis por causa de mim, para dar testemunho diante deles e das nações. Quando vos entregarem, não fiqueis preocupados como falar ou o que dizer. Então, naquele momento, vos será indicado o que deveis dizer. Com efeito, não sereis vós que havereis de falar, mas sim o Espírito do vosso Pai, e que falará através de vós. O irmão entregará a morte ao próprio irmão, o pai entregará o filho, os filhos se levantarão contra seus pais e os matarão. Vós sereis odiados por todos por causa do meu nome, mas quem perseverar até o fim, esse será salvo. Quando os perseguirem em uma cidade, fugi para outra. Em verdade vos digo, vós não acabareis de percorrer as cidades de Israel antes que venha o Filho do Homem. Palavra da Salvação. Queridos irmãos e irmãs, nós estamos hoje a celebrar a festa, ou seja, a memória de São Bento, Abade e Pai dos Monges, aquele que, desde o começo do seu ministério, soube entender que aqueles que confiam em Deus não são desamparados nunca. Funda o castelo, o mosteiro, e aí ele congrega muitos homens à sua volta, atrás de si, para, como discípulos verdadeiros de Jesus Cristo, pudessem e possam cumprir a missão que Jesus os confiou. Sai do mundo, foge do mundo, para não se deixar contaminar com as coisas do mundo, resolve-se entregar à oração e à contemplação. Ser monge significa sair do mundo, do lufa-lufa, do corre-corre, para se recolher. Contemplar a palavra de Jesus, viver a palavra de Jesus, seguir a palavra de Jesus de uma maneira perfeita. Ser monge é morrer para as coisas deste mundo e viver para as coisas do alto. Ser monge é ser intercessor, como nós acabamos de ouvir o profeta Oseias convidando todo o povo de Israel, convidando hoje a cada um de nós a que nos voltemos ao Senhor. Volta, Israel, para o Senhor teu Deus, porque estavas caindo, porque tinhas fugido do seu rosto, tinhas fugido da sua presença. Isso significa que é um convite que a cada um de nós é feito. Para quê? Para que nós abandonemos o mau caminho, corramos os braços do Pai, apesar dos nossos pecados, e clamemos, livra-nos de todo o mal e aceite este bem que oferecemos. Que bem que se oferece! Todas as vezes que nós celebramos uma missa pela conversão dos pecadores, nós estamos oferecendo um bem. Estamos oferecendo ao Senhor o nosso arrependimento. Todas as vezes que nós nos sentamos, entramos na igreja,
E antes de começar a celebração eucarística, nós dissemos: Senhor, tende piedade de nós. Nós estamos oferecendo a Deus o nosso arrependimento. Nós estamos colocando diante de Deus a nossa atitude humilde e simples. Todas as vezes que nós entramos em contato com Deus na oração, nós nos assumimos como aqueles que, como o profeta Oseias diz, aqueles que reconhecem que Síria, a cidade da Síria, não salva, que o mundo, os vícios, as depravações e tudo aquilo que nós seguimos, que faz parte dessas realidades deste mundo, o prazer mundano não nos leva à verdadeira felicidade. Nós sabemos e muitíssimas vezes ouvimos dizer que o acúmulo dos bens não garante a felicidade para ninguém. Antes, pelo contrário, vocês todos, nós sabemos perfeitamente que existem muitos ricos que são infelizes, eternamente infelizes. Os filhos dos ricos, os filhos daqueles que têm dinheiro, alguns deles esbanjam esse dinheiro com coisas que não levam a lado nenhum. Então, quando se diz a Síria não nos salva, não queremos montar nossos cavalos, não chamaremos mais deuses nossos produtos, produtos de nossas mãos, significa a conversão profunda, significa o reconhecimento de que somente Deus é misericordioso, somente Deus é compaixão. Em ti nós encontramos a misericórdia. Em ti o órfão, órfão significa o desamparado, órfão significa aquele que havia se entregue às coisas deste mundo pensando com segurança que encontraria ali a verdadeira felicidade, mas foi uma pura ilusão, como na linguagem de Coelho, vaidade das vaidades, é tudo vaidade. O que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro se depois perde a sua alma? Só em ti, Senhor, o órfão encontra misericórdia. E então, o profeta Oseias nos faz olhar para o coração misericordioso de Deus. Hei de curar sua perversidade e me será fácil amá-los. Deus afastou-se a minha cólera. Ou seja, quando o Senhor olhar para o nosso arrependimento, para o nosso espírito humilhado, o espírito contrito e o coração humilhado, Ele desistirá do castigo, Ele aplacará a sua ira e então a sua cólera, e então usará de misericórdia para conosco. Seus ramos hão de se estender, será seu esplendor como o de oliveira e seu perfume como o do Líbano. É uma exortação, é um prelúdio, é um anúncio daquilo que vai acontecer com aquele homem, com aquela mulher que se jogar nos braços de Deus, reconhecendo os seus pecados e dizer: Senhor, tenha compaixão de mim. Senhor, arrependo-me e volto para os teus braços. Senhor, só em ti eu encontro a razão de viver. Senhor, só em ti eu encontro a verdadeira felicidade. Senhor, só em ti eu encontro a vida e vida em plenitude. Mas, meus irmãos e minhas irmãs, apesar de que todos nós abandonamos o pecado e corremos nos braços do Pai, e o Pai nos abraçou, o Pai nos acolhe, o Pai nos protege, o Pai nos ampara, nem por isso nós estamos ilesos, nós estamos vacinados contra as ciladas do inimigo, contra as tentações, contra os erros, contra as falhas, contra as perseguições. E então, quando Jesus envia aos seus discípulos, ele nos previne. Olhai o que ele diz: eis que eu vos envio como ovelhas no meio de lobos. Sede, portanto, prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Engraçado que Jesus usa uma parábola, usa uma lição, usa
algo que as pessoas talvez não entendam, mas que não entendam o porquê, mas que é o dia a dia das pessoas. Ide, eis que eu vos envio ovelhas do reino de lobos. Dois animais que não podem conviver. As ovelhas são devoradas pelos lobos. E quando Jesus diz envio-vos no meio de lobos, ele está dizendo que ele nos envia no meio daqueles que podem nos devorar. Ele diz que nós somos enviados para o meio do mundo, no mundo, na massa, onde você e eu podemos ser devorados. Os prazeres deste mundo podem nos sugar e nos desviar do fogo. Comer bem é bom. Passar a vida inteira sem trabalhar, um bem bom, é bom. Apropriar-se daquilo que você, daquilo que é dos outros, é bom. Roubar é bom. Bater os outros é bom. Mas será que isso é bom? Será que isso é lícito? Será que Deus aprova isso? A ganância, será que Deus aprova? A inveja, será que Deus aprova? Mas nós estamos condenados a viver entre os invejosos. Mas é preciso que você que é cristão, você que é cristã, saiba quem você é. Não perca as suas propriedades, a sua identidade. Eu sou cristão, mesmo que viva entre os lobos, eu tenho que me manter firme. Seja prudentes como as serpentes. A serpente, mínimo circuito, mínimo barulho, ela se esconde, ela foge. A serpente não enfrenta o adversário. Ela é tão prudente que mal escuta o barulho, ela se esconde, foge. E quando ela vê que não consegue fugir, então ela esconde a cabeça. Ela se enrola e esconde a cabeça. Por que que ela esconde a cabeça? Porque na cabeça está tudo para ela. O corpo pode ser esmagado, mas a cabeça não. E por que que Jesus usa isso? Porque nós não pensamos com os pés, nós pensamos com a cabeça. Então, seja prudente, pense com a sua cabeça. Não deixe que o pecado lhe atinja a cabeça. No meio de problemas e dificuldades, não use os pés. Os pés servem para andar e não para pensar. Haja com as mãos. Haja. Raciocine. Coloque a massa cinzenta funcionando. Proteja para que nenhum lixo impeça a sua cabeça ou seu raciocínio funcionar. Seja prudente como a serpente. Todas as vezes que você colocou a sua cabeça funcionando, você evitou o mal, você evitou o pecado, você não se deixou levar. Todas as vezes que você pensou antes de falar, você evitou o erro. Verdade ou mentira? No meio de tanta bagunça, de tanto barulho, todos falando ao mesmo tempo, se você para e diz, por que que eu vou sujar as minhas mãos com isso? Por que que eu vou ter que perder o meu rico tempo? Por que que eu vou ter que gastar as minhas energias com uma coisa que não presta para nada? E melhor eu me calar. Calado, faço melhor. Você evita o crime dos crimes. Por isso, meu irmão, sê prudente como uma serpente. Ser simples, como a pomba. O que que Jesus quer dizer? Que você seja, use palavras concretas, que você fale menos, que você seja humilde, que você seja pacificador. Por isso é que a pomba é símbolo da paz, pela sua simplicidade. Assim você deve ser, manso, simples, transparente, claro. Não seja confuso ou confusa. Não fale muito, às vezes falar muito atrapalha a coisa. Por isso é que os mais velhos nos dizem, quem fala muito, faz o quê? Quem fala muito, erra. Erra por quê? Porque não escuta. Você falando muito,
tira a possibilidade dos outros falarem. E quando você tira a possibilidade dos outros falarem, você não conseguirá escutar. E porque você fala muito, atropela. E atropelando, você comete muitos erros. Ser simples como a pombinha, ou a pomba. Dando sequência, cuidado com os homens, porque eles vos vão entregar aos tribunais. Cuidado com os homens. Dona Zanina, cuidado. Hoje, estamos juntos. Os mesmos que lhe aplaudem são os mesmos que lhe apontam o dedo, lhe apunham pelas costas. Eu não me interessa, porque eu já troco com isso. Hoje, olha o Padre Bato. O Padre Bato virou as costas. A mesma pessoa que diante de mim fala bem, chega diante da outra e fala mal do Padre. É assim, isso é normal. E por isso é que eu já não me importo mais. Mas Jesus não para de dizer isso. Cuidado. Dentre mil pessoas, escolhe um amigo. E quem é o verdadeiro amigo que não nos trai, não nos passa a perna, não nos passa para trás? É aquele que está lá em cima. Jesus, o próprio Deus. Este sim. Então, antes de nós fazermos as nossas amizades, nós devemos procurar saber onde pomos os nossos pés. Com quem é que eu vou me abrir? Com quem é que eu vou partilhar essa ideia? Porque senão você fala para a rádio, você vira o homem jornal. Jornal é lido por muito, todo mundo lê o jornal. Existem muitas mulheres jornais. Existem muitos homens borboletas. Existem muitos homens rádio, televisão. Existem muitos homens internet, que não conseguem esconder nada, tudo é público. E tudo fala tudo. Fala de tudo e de todos. Para estes e para estas, o seu silêncio é muito mais santificador do que as suas palavras. Cuidado com os homens, porque eles vão nos trair. E ao dizer cuidado com os homens, Jesus está dizendo: eu sou Deus. Aderi à minha palavra, segui as minhas orientações. Se vocês se confiarem a mim, se vocês tiverem confiança em mim, se vocês esperarem em mim, o Espírito Santo falará por vós. Mesmo que os levem aos tribunais, aos magistrados, ao reis, não usareis palavra alguma, porque na hora em que vos faltarem as palavras, o Espírito Santo falará por vós. É a total confiança na providência divina. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, o que Jesus está nos dizendo aqui é algo sério, é algo forte, algo real. Porque os homens dificilmente eles se tornam fiéis a uma verdadeira amizade, devido a essa mutabilidade dos nossos relacionamentos. Eu às vezes dou o exemplo dos políticos. A política não presta. Hoje eu sou militante deste partido. De repente, daqui a pouco, mudo de casaca, já faço parte de outro partido. Me filio a um outro partido. Quer dizer, o partido que rende mais, aí eu estou. O relacionamento com o político é por conveniência. Claro, os verdadeiros políticos são fiéis aos ideais dos seus partidos. Mas também existem muitos outros que, de fidelidade aos ideais partidários, são papo furado. Então Jesus está nos prevenindo: vós sereis odiados por todos por causa do meu nome, mas quem permanecer até o fim, este será salvo. Essa é a chave de ouro, meus irmãos e minhas irmãs. Diante do sofrimento, diante de tudo aquilo que tem atormentado a sua vida, que tem infernizado a sua vida, a sua casa, a sua família, permaneça firme e fiel. Porque da sua fidelidade, porque
da aderência, do seguimento, da observância, da confiança e da esperança em Jesus dependerá a sua salvação. Quem permanecer até o fim, este será salvo. Vamos pedir esta graça. Que o Senhor nos conceda a graça de permanecermos firmes, apesar de tantas coisas nos tentarem desviar, nos tentarem corromper, apesar de tantas perseguições, de tantas calúnias, de tantas fofocas, apesar de tantos lobos que querem nos devorar e tentam nos devorar, que o Senhor nos conceda a graça da fidelidade, a fim de que a vinda do Filho do Homem venha a ser motivo da nossa felicidade. Em pé, meus irmãos e minhas irmãs, façamos a nossa oração e digamos: cuidai, Senhor, do vosso povo. Conduzi, Senhor, a Igreja pelo caminho dos vossos mandamentos. Cuidai, Senhor, do vosso povo. Livrai-nos de todo mal e animai-nos para a prática do bem. Cuidai, Senhor, do vosso povo. Criai em nós um coração puro e dai-nos um espírito corajoso. Cuidai, Senhor, do vosso povo. Inspirai as palavras e as ações dos dos missionários do Evangelho. Cuidai, Senhor, do vosso povo. Concedei aos governantes sabedoria e justiça no desempenho de suas funções. Cuidai, Senhor, do vosso povo. Cuidai, Senhor, Pai Santo, do vosso povo, dos vossos filhos e filhas que humildemente imploram a vossa presença nas suas vidas, nas suas casas. Vós que sois o Deus que com o Pai e o Espírito Santo reinais pelo século dos séculos. Amém. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação.
Na verdade, é justo e necessário a nossa reverência e oração de darmos graça sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso, na Assembleia dos Santos, vós sois glorificado, coroando os seus méritos e exaltar as vossas próprias mãos. Nos vossos santos e santas, ofereceis um exemplo para a nossa vida, a comunhão que nos une, a intercessão que nos ajuda. Assistidos por tão grandes testemunhas, possamos correr com perseverança para o certame que nos é proposto de receber com eles a coroa reconhecida por Cristo nosso Senhor. Enquanto esperamos a glória eterna com os anjos e com todos os santos, nós nos aclamamos cantando a oração a vós. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Nos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e no Senhor. Que participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembre-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Que se faz presente no mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco. E todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, porque celebramos esta Eucaristia. José Pedro Torres, Luísa Fernandes e Tatiana Nissen Slickman, a quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo a beber igualmente na sua ressurreição. Lembramos também dos outros nossos irmãos e irmãs que moram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhemos a vós, a luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, não nos pedimos ter piedade de todos nós e damos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, São Bento, São Paulo, São Bento, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio do Senhor. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso,
na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do nosso Salvador, rezemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, meu Pai. Seja a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para si. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixa-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dá-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em seu morada, mas thank you.
Oremos. Tendo recebido o penhor da vida eterna, nós vos suplicamos, ó Deus, que seguindo os ensinamentos de São Bento, vos sirvamos fielmente na oração e amemos os irmãos com caridade ardente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Assim que a missa termina, nós vamos ter a reunião do CPC. São todos os coordenadores convidados para essa reunião. E também estão abertas matrículas para a catequese de adultos. Quem são as pessoas que devem fazer a catequese de adultos? São aqueles que não têm batismo, ainda não receberam batismo em criança, aqueles que não têm primeira comunhão e também aqueles que ainda não têm crisma, sacramento da crisma. Estão abertas as inscrições na secretaria. As pessoas que quiserem, tranquilamente, podem passar pela secretaria ou falar com a dona Rita. A Rita do Doi. Doi da Rita. Para fazer a inscrição. A gente agradece a você que veio à Santa Missa, ao movimento de irmãos, pela animação eucarística, e pedimos que o Senhor nos conceda a graça da saúde. O nosso auxílio está no nome do Senhor. Que fez o céu e a terra. Senhor Jesus, nas vossas mãos, no vosso coração misericordioso, quero colocar cada um de nós, a nossa família, a nossa casa, todos os membros da nossa casa. Nesta hora, nesta noite, nós queremos e vos suplicamos que nos concedais uma noite tranquila, que nos concedais a saúde, saúde de alma e saúde de corpo. Visite cada membro da nossa família, cada pessoa, cada casa, visite cada coração, cada consciência, visite cada corpo. Assim como vós vos deixáveis tocar por aquelas pessoas que suplicavam, Senhor, tende piedade de mim. Senhor, se quiseres, podeis curar. Senhor, tendes autoridade. Aqui estamos todos nós. Temos muitas feridas, muitas doenças, tristezas, angústias, revoltas, remorsos, mágoas, enfim. Cada um de nós traz uma carga negativa pesada e quero que na vossa infinita misericórdia e bondade, assim como curadas aquelas pessoas, também possais curar a todos nós. Volvei o vosso olhar sobre cada um de nós e dá-nos a graça da cura, a graça da saúde, a graça da paz, a graça da misericórdia, do perdão, do amor e da reconciliação. Obrigado, Jesus, porque todas as vezes que batemos a vossa porta, vós nos atendeis. Obrigado, Senhor Jesus, porque estás atendendo esta oração. Obrigado, Jesus, porque estás curando as feridas do nosso coração, as feridas da alma, as feridas do espírito. Obrigado, Senhor Jesus, porque ao sairmos daqui, nós teremos uma noite tranquila e feliz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. A todos e a cada um desejo uma ótima noite. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Tá.
faz tão pequeno assim. Só por amor pra chegar até mim. Que seja assim, que venha até mim. Eu vou te dar glória. Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a ti toda glória e eternidade.